Estamos começando mais um vídeo aí, ver atrás dos Jundiá aqui no Rio Caveiras. Agora eu tô dando uma alinhada aí de barranco. O rio velho tá sujo, não muito sujo, que do tipo que eu achei que tava, que ia tá, mas não tá ruim também. Tá dando umas ação aí, mas até agora peixe nada. Beleza, gurizada? Quem puder aí deixar um likezão e se inscrever no canal. Tamo junto. Tem um Instagram também, Pescaria na Serra aí, quem quiser seguir nós. Agradecemos aí, gurizada. Vamos em busca dos bichos. Tá dando umas beliscadinhas aqui, gurizada, mas eu acho que é tá já deco. Não tá com cara de ser Jundiá. De repente eu até bato uma artificialzinha ali numa uma esquinha pequena, ver se pega um tajabequinho, alguma coisa. Ó, levou, tá levando, ó. Vamos ver se veio agora. Eu acho que agora veio, gurizada. Tava demorando, saiu primeiro, ó. Não, mas não é tajabeco, tá meio pesado pra ser tajabeco. É um jundiazinho, né? Aí, pesou. Que a varinha também é ultralight. Então, qualquer peixe ela enverga bastante. Deixa a fricção um pouco apertada, vamos ver. Nossa, pia. Olha o tipo que eu peguei esse peixe, né? Tamanho do amarelinho, pia. Olha como é que eu peguei esse peixe, gurizada. Ali, ó. Só no corinho, ó. Mas machucou um pouquinho ele. Que dó, cara. Aí, ó. Tá aí, gurizada. Primeiro peixinho da pescaria. A pescaria não tá muito fácil hoje. Mas pelo menos saiu o primeiro. Aí, pessoal, primeiro peixe da pescaria. Um mini Jundiá. Esse aqui eu peguei só pelo corinho ali, ó. Deu uma machucadinha nele, cara. Tá louco, não era pra ter machucado assim o bichinho. Mas tá aí o primeiro peixe. Esse aqui, como ele machucou bastante, eu não vou largar porque ele vai morrer. Vou deixar pra quem sabe fazer de isca. Saiu o sol. Olha, é só pegar a câmera. Saiu o sol, ia mudar de ponto, mas começou a dar uma batidinha agora aqui. Então eu vou dar mais uma tenteada aqui. Se eu ver que dá uma melhorada, eu vou dar mais uma tenteada aqui. Senão eu vou mudar de ponto. Beleza, gurizada? Aí, gurizada, pra quem gosta de pescar Jundiá, isso aqui é um sacanzol, ó. Isso aqui, quando o Jundiá, às vezes ele engole com fígado e tudo. Você só dá um chasqueadinha, passa por dentro da linha ali, ele sai bem facinho, gurizada. Achei que ia estrear ele hoje, mas não rendeu muito os Jundiá. Esse aqui você encontra na loja Serra Fish, tá, gurizada? Correia Pinto. Eu vou deixar o link aí. Tem na loja aí do amigo Fernando aí. Beleza, gurizada? Até o Fernando tem um canal no YouTube também. É Serra Fish.
E é isso daí, gurizada. Isso aí, gurizada. Vou pegar o caiaquezinho. Acho que eu vou subir um pouco no motor, ver se pega algum tajabeco no artificial. Vou dar uma tenteadinha pra ver. Que aqui deu uma parada e não deu mais nada. E os que beliscavam eram só os padrãozinho, pequeno. Então, vamos subir o rio. Simbora, gurizada! Parece que tá levando. E agora vem as marolas pra atrapalhar um pouco. Meu Deus. Bem na hora que tava dando uma puxada, que bonito. Vamos ver se tá aqui ainda. Ó, tá aqui ainda, ó. Vamos ver se veio. Vamos ver. Ai, travou essa bola. Atrapalhei tudo. Esse sino aqui só atrapalha. Vamos ver se veio, gurizada. Acho que não veio. Veio? Tá aqui pelo tipo. Vamos ver. Se é Jundiá, o que que é. Vamos ver o que que é. É um baguado, um galho. Meu Deus do céu. Gurizada, vou estar usando essa isquinha aqui, ó. Uma isquinha bem pequenininha aqui. Ela trabalha bem na água e atrai bastante os tajabecos. Vamos ver se tiro pelo menos um aí. É, gurizada, nada de ação aqui de saicanga, nada. Até botei um frogzinho pra ver se batia uma traíra. Esse equipamento nem é o certo pra traíra. Não trouxe minha carretilha, mas o cara é teimoso, né? Eu vou agora subir o rio e tentar ver se bate algum tajabequinho ou uma traíra. Se não der nada, vamos encerrar daí. Fechou, gurizada? Thank you.
tá tenteando umas traíras aqui, subir pra cima aqui nos alagados. Mas nem sinal, muito frio. Aqui tô bem pertinho da ponte, ó. Fraca coisa. Meu Deus do céu. Quem sabe uma esquinha mais de fundo, né? Que tá frio. Nem sei se eu trouxe. Gurizada, última tentativa. Vou tentar uns terjabequinhos ali debaixo da ponte ali. Ali sempre dá alguma coisa. Vamos tentear numa esquinha ali e se não der, vamos guardar as coisas e vamos embora. Saiu um jundiá, deu boa. Não fiquei sem peixe na pescaria, já tá valendo. Beleza, gurizada? Quem puder se inscrever e deixar o likezão pra nós aí. Nem sinal, gurizada, nem sinal. Caiacão lá. Aí, gurizada, apelei pra uma... pro fígadozinho, num anzolzinho com uma boinha aqui, ó. Saiu mais um aí, ó. Mais um não, o segundo. Tá jabequinho. Na artificial não quis bater. Ah, bichinho. Ai, timbora, vai. Aí, ó, isso que eu ofereço aí pro tio Léo aí, pro tio Fábio aí. Pro John aí, do Pescaria do Barranco também, que hoje eu tô com a camiseta dele aí. Vai, Pabito. Vai, timbora. Segue ali. Ó, escapou ali em cima. Deu lambari. Deu anzol, tá grande pra lambari, na verdade. Ó, veio até umas arturas e... anzol grande. Tá só no fiapo do fígado ali. E o lambarizinho. Mas carcura, senão. Tajabeco. Tajabequinho. Aí, ó. Vai pra vida. Lambari não tá dando as caras mesmo. Então é isso aí, gurizada. Pescaria hoje fraca, mas é isso daí. Pescaria nem sempre dá tão bom como a gente pensa, mas tá bom, tá valendo. A gente mostra o que pega, e se não pega, também nós mostramos igual. Beleza, gurizada? Tamo junto, até o próximo vídeo aí.